Bom, com muita satisfação, hoje eu vim no estúdio desse guerreiro conhecido como Idalício Costa Santos. É um baiano, literalmente um artista nato, empiricista, que já envolve aí todo um contexto da riqueza cultural aqui da região do extremo sul da Bahia, e para não dizer da Bahia e do Brasil. Nós vivemos simplesmente na disciplina que estudamos sobre o contexto latino-americano, da divergência que existe no contraste da nossa cultura. Com certeza a controvérsia que se dá é por conta do apoio que é dado ao estrangeirismo, esquecendo do nosso nativismo. E lembrando que o Brasil nasceu aqui, aprendemos tantas coisas boas, mas isso fica sempre para trás. Falava com o Idalício, ele diria lá: enquanto que um artista renomado chega na nossa cidade e leva seus 300 mil reais num show de apenas menos de 2 horas. Um artista como ele, que canta um excelente em tudo, apenas R$1.000 ainda é difícil para receber. Então, dentro dessa perspectiva, eu gostaria só de, nesse momento de pandemia, nós encontramos esse jovem artista no seu cantinho aqui, sossegado, porque, afinal de contas, sua voz não pode ecoar, seu talento não pode ser mostrado, e está se virando em outros profissões, em outras maneiras de sobreviver, chamado de bicos, para poder ter o seu alimento na sua casa, porque essa pandemia trouxe para nós algo extraordinário que vai sempre nos deixar pensativos com tudo isso. Mas vamos lá. Odalício, muito obrigado por nos atender. Odalício é um cantor seleto. Canta italiano, espanhol, francês, inglês, português, tudo. É forró, ritmo que tiver, ele canta em casamento, canta nas igrejas, e é um cara que tem todo um contexto de artista. Meu doutor, como é que você, nesse momento, você que é um cantor tão solicitado aqui, mesmo com cachê pequeno, como é que você está vivendo? Boa tarde, amigo Frederico. Prazer muito grande estar com você aqui. E a gente está vivendo um momento de resiliência, né? Estamos nos reinventando para conseguir passar essa situação, essa fase difícil. E no momento a gente tem um auxílio, né? Que é um valor, você sabe, não tão grande. E algumas economias para poder conseguir nos manter. Então eu tive a ideia de criar algumas coisas para que me trouxesse sustento, né? Para ajudar a manter minha família. Aprendi a fazer plataformas de móveis de cozinha, de máquina de lavar, geladeira, fogão. Inclusive tem nas redes sociais os formatos, né? Vídeos e fotos. E também criei um disque mensagem de vídeo, onde consegui fazer muitas mensagens dos namorados e continuo fazendo mensagem para amigos, para mãe, para filha, para alguém que está em outro estado, em outro país, que manda uma mensagem de amor, de carinho, de paz, de esperança, e a gente está fazendo. E quanto à música, realmente, você sabe que parou desde o início de março, né? De março. Não temos shows e nem podemos fazer. E nem sabemos quando vamos voltar. E aí, amigo, para levar a vida cantando é o que a gente sabe fazer, que a gente ama fazer. A gente precisa ocupar a mente com coisas boas, pensamentos bons, porque além da nossa imunidade material, a espiritual também tem que estar bem, porque senão a gente não consegue, né? Graças a Deus não encontrei o vírus, mas me protejo sempre. Estou sem máscara, porque para falar e cantar é complicado, cantar de máscara a voz não sai mesmo, não fica legal. Mas o nosso espaço aqui é tudo higienizado e Deus vai nos mostrar a cura, né? É o que a gente está esperando. Dalício, você falava há pouco, um artista renomado que vem das capitais, quanto leva para a nossa cidade? Ele leva uma média de
De 100 a 300, né, por aí, de cachê, e canta 1 hora e 40, 1 e meia, até tem artista, não sei se dá nome, que chega até a 500 mil reais aqui. E você, para cantar uma noite toda, quanto é que é o cachê? Na choradeira, R$1.000, e ainda demora muito. Ainda demora. E mesmo assim, e mas... agora nem um real, né? Não tá cantando. Exatamente. Então, isso... Aí, como você disse, tá vivendo de bico. Exato. Como é, você acha isso, por exemplo, aqui... Você alguma vez sabe de algum artista nosso aqui que foi favorecido pela Lei Rouanet, ou etc? De Teixeira eu não conheço nenhum, porque os que foram favorecidos pela Lei Rouanet foram os que não precisam, né? Os grandes de lá de fora que não precisam, não precisa nem citar os nomes, você sabe. Eles, nós não. E vamos deixar então de falar. Você é um cara que é seleto, canta de tudo. Inglês, espanhol, francês. Manda ver, meu doutor, então aí contigo. Vamos cantar uma música que... foi composta por um grande artista, Lulu Santos, faz muito tempo, mas a mensagem retrata o momento. Tempos modernos. Eu vejo a vida melhor no futuro. Vejo isso por cima do muro de hipocrisia que insiste em nos odiar. Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda satisfação, de se ter direito do firmamento ao chão. Eu quero crer no amor, numa boa, que isso valha pra qualquer pessoa se realizar a força que tem uma paixão. Eu vejo um novo começo de era, de gente fina, elegante, sincera, com habilidade pra dizer mais sim do que não, não, não. Hoje o tempo voa, amor, escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir que não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver, vamos nos permitir. Só no balancinho acionei. Qual é o momento pra se doir? Em destaque ele dormir. Na caperia depois já convém. Estou pensando a ter a voz. Es castellano, latino-americano. Disse a distância ser ouvido, pero eu não consigo essa razão. Eu seguirei sendo educativo. Temos caprichos dentro do coração. Subir, esclarecer, meus pensamentos. Como bom nordestino, vamos lembrar de Luiz Gonzaga. São João, período São João em casa. Vamos embora, Fernandinho. Numa sala do rio. É mais ou menos assim. Por um mundo maravilhoso. Ai, se Deus afrei, que transistiu, a que se demorou, a menino, and I thank you myself. Para fechar,
Olha o Fernandinho! I gave a sin in the Amazon to read it in the song of the time. Song of the way that was stopping the old living train. Learn song, they said, love the fun sign. Feel the rain, the rain had in the same.